E aí galera, eu sou o Pedro Filho e no vídeo de hoje eu vou dar dicas para você conservar seu fogo mágico, fazer ele durar muito mais tempo. Eu resolvi fazer esse vídeo porque eu vi que muita gente não sabe como cuidar do cubo e acaba perdendo performance ao longo do tempo. Várias pessoas me falaram que depois de menos de um ano o cubo delas começou a ficar pior do que ele era de fábrica, e eu vou explicar por quê e dar algumas dicas para você evitar isso, evitar perda de performance do cubo. E esse vídeo vai ser muito útil tanto para quem tem um cubo mágico mais caro como esse aqui, quanto para quem tem um cubo mágico mais barato como esse aqui, que é o Meilong. Por quê? O mais caro, ele é um cubo caro, e você não quer comprar um outro por causa de perda de performance, né? Desgaste do cubo. Então é muito importante que você cuide dele, você pagou caro nele. E cubo barato, ele já não tem uma construção tão boa, a qualidade dele já não é das melhores. Então se você não cuidar direito dele, aí que ele vai ficar pior ainda. Então tem que cuidar muito bem de qualquer cubo, independente da qualidade dele e do preço. Então agora sim, vamos começar. Primeiro com a dica que eu acho que é a mais importante de longe, que é limpeza. Não só por higiene ou aparência você deve limpar seu cubo mágico, e sim a principal razão para limpar um cubo mágico é deixar ele limpo por dentro. E quais são os benefícios disso? Basicamente, seu cubo vai ficar muito mais suave, vai evitar bastante do desgaste e também vai ter um desempenho muito melhor, porque muitas vezes ele vai começando a ficar lento com o tempo. Isso não é porque o cubo tá antigo, tá velho, já tá estragando, não. Muitas vezes é só por causa de sujeira. Então é muito importante que você limpe o seu cubo mágico. Você pode limpar de dois jeitos. O primeiro é só tirando essas peças aqui, sem tirar os parafusos que ficam aqui dentro, esses aqui. Então você só tira as peças, limpa e coloca de volta. E a segunda forma é tirar tudo, tirar os parafusos, limpar, fazer aquela limpeza geral no cubo mágico, desmontar ele inteiro mesmo. E caso você não saiba fazer isso, eu recomendo que você assista esse vídeo, porque eu explico direitinho, passo a passo, como você limpa, desde você desmontar até limpar e remontar o cubo. Gente, isso muda o cubo mágico. Depois que você limpa, ele vira outro cubo. Melhora muito o desempenho do cubo mágico, ainda mais se já está há um tempo sem fazer essa limpeza. A segunda dica é lubrificar o seu cubo mágico. Você pode pular essa etapa se você não tiver um lubrificante e não quiser comprar, mas eu recomendo muito que você compre, porque eles não são caros e duram por muito tempo, às vezes mais de 2 anos. Então eu tô aqui com o meu lubrificante, ele já tem mais ou menos 1 ano e eu gastei 2 ml, menos até de 2 ml, e ele vem 10 ml. Então vai demorar muito tempo para eu gastar esse lubrificante inteiro aqui. E o lubrificante, ele além de melhorar o desempenho, que é o principal de um lubrificante, ele também protege o cubo, porque aqui o cubo tá plástico com plástico, tá a peça de plástico encostando com outra peça de plástico. Mas se você lubrificar, ele vai ficar uma camada fina de lubrificante entre as peças de plástico. Isso vai reduzir o atrito entre as peças e assim vai reduzir bastante o desgaste. Então lubrificante é uma das coisas que faz seu cubo durar muito mais. E só uns avisos sobre o lubrificante: se você não vai usar o lubrificante para cubo mágico, eu recomendo que você nem use, porque os lubrificantes que não são feitos para cubo mágico geralmente não funcionam ou funcionam muito mal no cubo mágico. O mais usado é aquele lubrificante spray, aquele tubo assim de lubrificante em spray de silicone. A maioria vai estragar o seu cubo, e os que não estragam até funcionam, só que eles secam em 1 dia ou no máximo 2 dias. Desse jeito, apesar de eles serem mais baratos que os lubrificantes para cubo mágico, eles vão acabar muito mais rápido e você vai ter que comprar outro, fazendo ele mais caro. Então, ao meu ponto de vista, não compensa gastar nesses lubrificantes, porque eles vão acabar muito mais rápido que esses. Ou seja, na minha opinião, se você não vai usar um lubrificante para cubo mágico, eu acho que é melhor você deixar seu cubo seco mesmo. Vamos agora para a terceira dica. A terceira dica pode parecer muito óbvia para algumas pessoas, mas tem muita gente que não usa isso, que é deixar seu cubo guardado. Pode ser uma bag, algum lugar para você guardar, pode ser deixar no armário, mas deixar ele guardado. As bags são o melhor jeito de você guardar, porque elas fecham totalmente o cubo, deixa só uma aberturazinha bem pequena aqui, que isso, pra falar a verdade, influencia bem pouquinho. Mas pra cuidar melhor ainda do seu cubo, tem umas caixas, vou mostrar uma aqui que eu tenho. As que eu tenho são essas aqui. Essa aqui veio com o meu Skillbe e essa aqui veio com esse meu Gun. E elas protegem bastante. Então, sujeira aqui não vai ser nenhum problema. E também seu cubo vai ficar bem protegido contra riscos e enfim,
essas coisas. Mas elas são um pouco mais caras e difíceis de encontrar. E as bags já fazem basicamente a mesma coisa. E elas também não são tão caras. E se você não tiver uma bag, você pode deixar seu cubo guardado em uma estante fechada, no armário, na gaveta, porque isso já vai reduzir um pouco a entrada de pó dentro do cubo. E ele vai continuar limpo por um pouquinho mais de tempo. Mas aí você vai continuar com alguns riscados, porque as bags têm a proteção por dentro que não deixa riscar o cubo mágico. Isso você já não vai ter nas gavetas e nos armários. Eles vão riscar provavelmente. A próxima dica é para quem não gosta de mexer muito no cubo, acha que vai estragar se mexer em alguma coisa. Gente, cubo mágico é uma coisa muito simples, ainda mais se for esses cubos mágicos mais baratos, que não tem ajustes. É muito simples e você tem que fazer o mínimo, que é regular ele. Por que que isso ajuda na longevidade do cubo? Porque se ele estiver muito apertado, o cubo vai desgastar mais com o seu giro, você vai provavelmente fazer mais força. Além de ele já estar mais apertado, então ele vai desgastar mais rápido. E também se ele estiver frouxo, vão acontecer pops, e com esses pops o cubo vai sujar, além de desgastar a mais. E para regular, gente, é muito simples. Você só precisa de uma chave que encaixe no seu cubo. Na maioria dos cubos é uma chave Phillips, mas, por exemplo, no Gun é uma chave sextavada. Então varia de cubo para cubo, mas na maioria dos cubos é uma chave Phillips. E basicamente é só colocar a chave aqui no cubo, apertando, você deixa o cubo mais apertado e soltando mais solto. E lembrando que você tem que fazer isso nos 6 lados, porque senão o cubo vai ficar meio que torto. Vai ficar um lado mais preso do que outro. E para você verificar se os lados estão com a mesma pressão, é só você puxar assim e ver se os dois estão com a mesma distância ali da peça de centro. E a última dica é não forçar o cubo, porque os cubos eles aguentam muita coisa, eles são feitos para aguentar você girar forte e fazer com muita pressão. Mas mesmo que eles sejam feitos para isso, você não precisa ficar forçando. Então, além de você perder a regulagem mais rápido, você vai forçar e aumentar o desgaste, porque é meio óbvio, né? Se você força mais, as peças vão ter mais atrito e você vai ter um desgaste a mais. Então é desnecessário, você não precisa ficar fazendo isso. E além disso, forçar só vai atrasar a sua solve, vai ter a solve mais lenta. Geralmente, solves mais lentas e com uma constância maior são mais rápidas. Não adianta você fazer super rápido e depois ter uma pausa muito grande entre as etapas. A solve fica mais rápida quando você faz movimentos mais lentos, só que sem pausas. Então, além de ter um desgaste maior, você fica com as solves mais lentas. Então, não faz sentido ficar forçando o cubo mágico, né? Mas então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, cuide bem dos seus cubos. Só pra você ter uma ideia, eu tenho um cubo mágico há mais de 4 anos que ele tá igual quando eu comprei. É óbvio que ele desgastou, mas é claro que cuidando bem dele, hoje ele tem basicamente a mesma performance que ele tinha quando eu comprei. Então cuide bem dos seus cubos, até a próxima, tchau!